E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Diego. Gente, vamos lá fazer os PVP de hoje. Hoje teve batalha de clube. Ó, achou um cara aqui. Ups, mano. Lugia? Lugia, Pikachu, Charizard. Esse é o time mais diferente que eu já vi. Nossa, só voador ele tem. Um, dois, três, se a gente contar o Gyarados. Ok. Vamos lá. Titar, ele colocou o Gyarados, muito bem. Gyarados com 4.200 de HP, ele deve ter aí uns. Cara, ele deve ter uns. Talvez ele leve 80. Ó, já deu a Dragon Dance ali. Tá mais um. Já vai pôr pra atacar. Waterfall. Nossa, achei que ia flintar. Eu já ia ficar muito contrariado. Tá, entrou o Venossauro ali. Cara, eu tô achando que esse cara vai ser level baixo, hein? 3.000 ele de HP. Deixa eu colocar aqui o Metacross. Será que vai dar Leech Seed? Não, se der Leech Seed não tem problema não. Agora você tentou poisonar. Ah, deu Leech Seed. É um pouquinho ruim, né? Seed não é muito bom. Tá, vou dar um Shift Gear aqui. Eu acho que agora ele vai dar Sleep. Vamos ver. Deu Sleep. E acertou, né? Tá, vamos atacar logo, porque eu não tô a fim de ficar sleepado aqui, não. Tá, eu acho que o Venossauro já era. É, já era. Venossauro já era. Tem aquele Gyarados que já virou Mega, então não apresenta problema mais pra gente. Vou dar o Thunder Punch aqui. Morreu também. Não, acho que ele é level 70 e poucos. Eu tô achando esses bichinhos dele tá morrendo muito rápido pra ser level 80. Alakazam, 3.000, 3.584 de HP. Caraca, esse cara provavelmente ele focou muito nesse Alakazam dele, porque o Alakazam dele tem um HP do meu Charizard? Eu não tô entendendo. Tem 4 HP do meu Metacross. Nossa, olha, resistiu. Meteu o Dazzling Gleam. Olha só, curou. Safado, mano. Agora ele morre também. Com certeza. Olha, trocou pro Pikachu. Oh. Ok. Vamos dar um Psifang aqui. Matei também. Será que eu morro agora? Não, dá pra me atacar mais alguém ainda. A Lugia até agora não entrou, né? Ah, agora ela entrou. Tá, vamos dar um Thunder Punch aqui nessa Lugia. Pô, se eu não morresse no Leech Seed ali, eu matava o outro, né? Aí agora eu morri. Sobrou só a Alakazam? Deixa eu ver. Então tem o Charizard ainda. Cara, acho que o Pipá. Eu vou pôr o Rupa. Pronto. Vou pôr o Rupa. Que aí eu já mato a Alakazam e já mato o Charizard. Vamos Dark Pulse aqui. Pronto. A Alakazam já era. Agora o Charizard, né, mano? Charizard 2.800 de HP. Eu acho que ele é level 70 e poucos. 74, talvez. Que tem um bichinho dele muito upado. 77. É, eu achei que era. Tá bom. Tá, vamos procurar mais um aqui. Olha só, e apareceu outro cara. Esse também tá cheio de lendário. Será que vai dar, mano? Eu, hein? Eu fiz pra começar de Tiranitar, né? Olha o Groudon aí, mano. Olha o Groudon aí, hein? 5.400 de HP. Olha. Nossa, é mega. Caraca, mano. É mega. Tá. Vamos dar o Stealth aqui. Mas a gente vai perder já o efeito do clima. Nossa, já deu Earthquake diretão. Tancou até um tanto bom, inclusive. Nossa, o que que eu.
que eu fiz, mano? Vacilei, nada a ver, eu ia trocar o bichinho e acabei colocando uma ali. Não era pra ter colocado. Tá, vamos fazer o seguinte. Vou pôr o Dragonite. Vou dar um Dragon Dance. Nossa, eu sou mais rápido do que ele. Ou ele usou Dragon Tail. Ele usou Eruption. Não teve efeito. Eu tô com medo de usar o Earthquake e ele se buffar. Eu vou dar outro Dragon Dance. Usou Eruption de novo. É, o medo é esse, né? Vamos usar o outro trade aqui pra ver se a gente arranca muito, que aí ele vai arrancar quase nada no Eruption. Tá, agora ele tá usando Eruption também, arrancou pouquinho. Tá, esse aqui já morreu. Eu tô ainda com mais um turno ali, ainda preso. Ele colocou o Regidon, cara, o Regidon. Lugia. Cara, eu. Nossa. Como ele trocou, eu vou ter chance de dar mais um ataque, né? É, eu já dou um Thunder Punch e já matar logo. Eu acho que esse cara tá no automático. Eu acho, porque essa troca que tá fazendo aqui não faz muito sentido, não. Ele tá colocando uns bichos nada a ver. Olha o Rupa. Tá, deixa eu dar o outro edge aqui no Rupa, pra ver se a gente mata ele o quanto. Nossa, deu crítico. Matou muito rápido. Ok. Ah, agora a gente. Ah, agora ela morre, né, mano? Tem como eu sobreviver a. Ah, ele deu ataque de vento. Talvez eu sobreviva. Nossa, sobrevivi ainda. Caracas, achei que a Raikaze ia me matar. Se ela desse um ataque de dragão, já era pra mim. Colocou por último o Regigas. Agora eu não consigo, não. Tá com distorção temporal. Ele deu um slam. É, matou. Realmente não dava. Tá, o que que a gente tem aqui? Eu vou pôr o Charizard. Vamos dar um Flametower. É porque só sobrou esse, né? Então, vamos gastar aqui o máximo que der. Acho que eu bato primeiro. Nossa, ele bateu primeiro. Nossa, e eu só pus o Charizard porque eu achei que eu ia bater primeiro. Ele é mais lento do que meu Charizard. Então, esse cara só tem defesa upada, velho. Ah, mano. Se eu soubesse. Vamos pôr o Metacross aqui. A gente vai fazer diferente agora. Vamos dar um Mega, vai dar um Shift Gear. Aí no próximo eu dou um Psifrang. Eu acho que mata. Bom, pelo menos o Charizard arrancou muito dele, né? Ah, não, eu acho que arranca assim. Ele usou terremoto ali, arrancou só isso aqui do meu HP. Vamos ver se mata. Não matou? Caraca, mano. Ele colocou defesa mesmo. Ok. 86. É, eu acho que esse cara tava no automático. Pelo jeito que ele lutou, ele tava no automático. Eu acho que ele não batalhou. Tá, vamos pra última aqui, a saideira. Ó, apareceu outro cara. Mas parece que eu já lutei contra esse cara hoje. Tem impressão que eu já enfrentei esse cara hoje, hein? Pikachu, Lugia. Acho que enfrentei. Tá, vamos pôr o Titar aqui, que eu tenho quase certeza que eu enfrentei esse maluco. Deixa eu ver. É, acho que foi sim. Foi. Enfrentei. Não lembro se eu ganhei, mas que eu enfrentei, eu enfrentei. Deu Dazzling sem dar Mega. Por que será que ele não deu Mega, né? Ele tem Mega, com certeza. Vou dar o Crush aqui e já matar. Uai. Trocou. Pikachu com 2.900. Estranho. Deu Thunderbolt. Ficou 300 e pouquinho. Mas será que esse cara é level baixo? Olha o Gyarados. O Gyarados tem. O Gyarados já tem 4.221. Não, o Gyarados não é fraco. O Pikachu tava level baixo. Esse Gyarados aqui já é mais fortinho. Olha, flintou, cara. Nossa, mano. Tá de sacanagem. Tá, vamos tentar. Aqui, né? Vai que ele dá um Dragon Dance e a gente pode ficar muito, muito apuro. Tá, consegui dar um Roar aqui. Excelente, voltou a Alakazam. Agora meu Tiranitar morre. Agora já era. É, deu Dazzling Gleam de novo. Engraçado, ele não tá virando Mega. Ele tem Mega, com certeza. Agora, por que ele não tá virando Mega, eu não tenho a menor ideia. Tá, eu vou pôr o Rupa. Porque pelo que eu tô vendo. Não, ele tem o Gyarados lá ainda. Pelo que eu tô vendo. Como ele já virou Mega com Gyarados, então ele não tem problema. Ah, ele virou Mega com Alakazam. Sabia que ele tinha Mega, mano. Tinha como ele não ter Mega, não. Alakazam é um dos primeiros que a gente faz Mega no jogo. Ó, deu pro Psy-Choque. Não quis dar Dazzling Gleam. Provavelmente ele.
ficou com medo de eu ganhar buff, coisas do tipo. Então, consegui bater ele no terremoto. E tem aquele Gyarados lá, mas o Gyarados eu acho que já tá fumado. Entrou a Lugia. Tá, eu vou fazer o seguinte, eu vou dar o All Trade direto pra ver se a gente causa muito dano na Lugia e ela já morre de uma vez. É, foi o que aconteceu. Se for o cara que eu tô pensando, acho que ele é level 78 esse cara aqui, ó. Ok. Venossauro, 3500. Vamos ver. Ó, morreu também. Olha o Gyarados. Caraca, mano, não posso dar Thunder Punch porque ele pode ter contrato, né? Eu dei o 3 de novo. Tem só mais um, eu acho, hein? Agora entrou o Charizard. Acho que eu terminei o baú, hein, pessoal? Quer ver? É, terminou. Então é isso, pessoal. O vídeo vai ficar por aqui. Obrigado por assistir. Dá like, compartilha, se inscreve no canal. Comenta embaixo o que vocês achou. Vejo vocês no próximo vídeo. E tchau. Deixa eu ver o que vai sair no baú, peraí. Ah, nunca vem nada, mano. Tô doido pra fazer um Mega Groudon.